só ele pra um voltar que olha o mapa que cai. Mano, é a minha volta aqui no Rainbow Six, tô aqui com a galera, vamos ver qual é, hein? Lipão, olha esse mapa. Esse mapa aqui é bom. Entra, Lipão. Não vou fazer não, faço depois. Ah, Lipão, não. Se não tiver intro, a gente vai te quicar. Quer que eu faça minha intro mesmo? Vai, só intro mesmo. Entra, Lipão. Fazer minha intro então. Vamos lá então, 1, 2, 3, partiu. E fala galera do YouTube, Lipão na área, e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Esse é o Rodrigo, você viu? Malandrão, faltou o malandrão. É verdade. E o malandrão. Seus malandrões, estamos aqui de volta. Rodrigo, você percebeu que ele falou área, malandrões? Uhum. Ele tá abdicando aí da língua presa fake dele, né? Para de dar like, né? Para de tirar like. É, Lipão, ele faz muito ligeiro mesmo. Nossa, mas vocês são muito marmelos. Lindos, legais, melhores amigos. Vocês são de boa, né? Não fala nada, não. Vocês são de boa. Ô, oh, como que de boa, Lipão? De boa? É, de boa, tá ligado? Que pra ser amigo... Vocês são muito precisa... de boa. É, pra você ter uma experiência. Pera aí, o Lipão falou... Eu tava lendo no Twitter, o Lipão falou que a gente é de boa. É sério isso? Vocês são muito de boa. Isso, vocês são muito pá mesmo. Eita pomba, chamar. Eita pomba, chamar. Não, se alguém fala, pomba. Você é muito pá. Eita pomba. Eita pomba. Ele não fala palavrão. Eu tenho 85 anos. Eita pomba. Eita pomba. Fala eita porra, Lipão. O desativador está seguro agora. Fala eita, cuzão. Eita pomba. Eita pomba. Eita pomba. Eita pomba. Nossa, quem. Ah, meu, ele tá me matando aqui, véi. Lipão. Eita pomba, Lipão. Pera, quem que me deu o TK? Acho que essa é uma boa hora de falar. Eu nem tô perto de você, as mano. As pessoas que jogam Rainbow Six não gostam da gente, que provavelmente vão matar ele só pela gamão de ser bobo. É, Lipão. Mano, tô com 39 de vida. Se fudeu, Lipão. O cara marotou lá em você, Lipão. É a primeira vez que tô jogando depois de 3 minutos. Tem cara que tem certeza. Certeza? Então, Lipão, explode essa parede aqui, Lipão. Togini, dá uma marretada aqui, vai, quebra aí. Pensando nisso. Rapaz, tem que nada não, Patife. Vamos lá, simbora, hein. Desculpa, então, me emocionei aqui. Tá com medo. Não emociona não, Patife. Escuta a minha calma. Ah, vai tomar no cu! Tomou. Eu derrubei dois caras na cozinha, mano. Tem na sala do lado aqui, querido. Seta um aliado. Tomei no cu, tô sozinho. Aí você dois caiu lá. Fechou. Levei do fundo ou levei não, né? Não. Prefire, vai cair no corredor, dá pra fire. Levei ele, matei e morri. Equipe aliada volta em combate. Eu matei, não matei? Matei. Vi meu tiro estourando na cabeça do maluco. A culpa é do Lipão, né? Pra variar. Ah, minha nada. O Lipão, um segundo de round, tava morto já. 30 de vida. Morri depois que você. Ai, Lipão é só vergonha. O Lipão é só vergonha. Ô, vou jogar com essa mulher aqui, ó. É o Lipão é só vergonha. Vou com um compensador, troquei toda a minha build do... Ô, Valkyrie é boa, velho? Lipão, se você não sabe o que tá fazendo, é melhor não fazer, né? Mas. É a boa, shotgun sim. Dela é muito boa. A shotgun, Lipão. Pega a shotgun, Lipão. É, não é metralhadora. Pega a shotgun. E já errei, mano. Ah, Lipão. Serve, pô. Mantenha a área e as bombas protegidas. Ah, eu peguei aqui a MPX. Porra. Olha os caras falando de tamanho de peru ali no chat. Aonde? Ah, entendi. Nem vi onde que tava o chat. Olha isso, né? Olha isso, 22 centímetros, tudo isso aí, Lipão. Quantos centímetros? Fala aí. Oitenta e nove centímetros, Lipão? Então quando você tem uma ereção, você desmaia. Confirma. Não, negativo, senhor. Lipão. Não, senhor. Se seu peru tem 89 centímetros, ele é mais comprido que a sua perna. E até que fica enrolado. Meu Deus do céu, Lipão tá realmente, acho que bem confuso. Nossa, viu? Velho, cadê o drone aqui? Mas... É os drones saindo da jaula, meu. Ah, Lipão.
Eu tive que tomar cuidado com essa janela, que os caras vão chegar varando aí. Não chegar varando não, ninguém chega varando aqui não. Pouca habilidade especial desse Valkyrie aqui. Ah, joga a câmera. Já joguei a câmera no chão. Boa, Lipão. Ih, fui avistado. Sai daqui, Dri, senão eu vou tomar. Mas você abriu aquela janela lá? Só dei um tapa nela. Rapaz, minhas câmeras já foram todas. Caralho, Driz, dá pra você deixar um pouquinho pra galera ou tá difícil? Porra, mas eu não tinha matado ninguém até agora, mano. Matou dois. Que eu... Deixa um pra mim aí, Driz. Lipão voltando hoje querendo fazer kill já. É muito audacioso esse menino, né? Jogo melhor que o Drizzy. Eita, Lipão, mas você precisa ficar explanando aí, querido? Tá muito abusadinho. Chola mais, chola. Lipão, ah, aí, Drizzy, você matou... para, Drizzy. Aí, quando você matou, Lipão? I just wanna know. Viu, Lipão? Falei inglês com você. Tô morrendo. Ali. Eita pomba. Eita pomba. Deixa que eu reviver. Sai, idiota, da frente. Reviver, mas você falando mal de mim. Ah, caralho, mano. O cara me atrapalhou demais ali. Ele tá em cima? Tem mais um lá, tem mais um. Tem mais, tá lá. Poxa. Aí, rapaz. Podres, caralho. Aí, Lipão. Gostou, Lipão? Gostou? Esse aí foi pra você. Eu baixei a sensibilidade, Drizzy, do meu mouse. Ele ainda tá muito sensível, mano. Acho que é o mousepad. Caralho, eu tô, dá eu tô flores pra muito ele. Fresco. Nossa senhora. Tu usa o speed ou control? Eu uso o quê? De mousepad ou de... E de mousepad. Tô com um Firefly da Razer. Aquele que brilha, sabe, Lipão? Tô ligado. Parece um carnaval em terra. É ele, pô. Você viu só que carnaval. Brilha. E brilha. Brilha, te falar que ele chegou na loja lá. Tu vai chegar um teclado igualzinho o teu pra mim, ou Pati? Eu vi, Lipão. Você me copia na cara de pau mesmo, né? Eu vi no Instagram do Truta Vegeta. O seu teclado que vai vir da Rocket. Então se você quer um teclado maneiro, entra no site da Rocket. E tem um teclado igual o meu. Faça que nem o Lipão, me copie. Me copia, Pati. Ah, Lipão, você tem que... Só assume, Lipão. Não é chato assumir. Não, eu achei legal o... O teclado do Patife foi lá pegando igual. Aí, ó, tô falando. Quem copia, amigo é. Exatamente. Eu conheço outro, conheço quem copia da bunda. Também. Pra quem tá eita sendo pomba, copiado. Chama aqui. Eita pomba, eita pomba. Tô vendo um filme dublado dos anos 90. Os chiles estão chegando, eita pomba. Pombas. Pombas também é bom. Lipão, começa a integrar pombas no seu vocabulário. Macacos me mordam! Pior que novela mexicana no SBT. Ô, Lipão, não fala mal da mesma novela não, Lipão. Adoro novela mexicana. Maria do Bairro. Maria del Bairro, eu sou! Amy da mochila azul. Ah, peguei. Foi a zica da mochila azul. Preciso correr. Velho. Aqui é minha primeira partida depois de todo esse tempo, velho. Preciso me aquecer. Run, baby, run. Meus reflexos estão todos quadrados ainda, Patife. É muito Minecraft, né, querido? Que você baixa. Não, é que o jogo tá na resolução baixa, Lipão. Só aumenta a resolução que os reflexos ficam todos perfeitos. Hitbox do Lipão é... Eita, pô, de quem é esse laser? É seu, amiguinho. Vai lá, Snip. Você tá de escudão? Puxa essa aí, vai. Foi top, cara. Caralho, foi top, Patife. Onde o cara tava, mano.
vacilema. Já ter, ter tirado vai a morrer, Drizzy. Tem treta que é melhor não comprar. Mas por que o cara tá de Montagne se ele não usa o escudo do Montagne? Não dá pra entender essas coisas. Eu sou o melhor jogador de Montagne. Ah, Lipão não jogou depois que o Montagne atualizou. Lipão, você não tá ligado, Lipão. Não passa nada ali, querido. Sério? O cara tanca até a pô, mãe você voando. Lembra daquele campeonato que a gente jogou lá que o Drizzy me ensinou a jogar de Montagne? Lembro. Eu porra, lembro. Só vergonha. Porra. A gente perdeu, inclusive. Ô, Lipão, você lembra daquele campeonato que a gente ganhou? Ah, você não tava, é por isso que a gente ganhou. A gente perdeu, inclusive. Nossa, filha da mãe. Ah, lembra aquele campeonato que vocês perderam também, que eu te dei um HS? Não. Ninguém lembra, Lipão. Esse aí eu não lembro. Tava no time Drizzy, do... vai nessa parede aí que você pega o cara. Essa... Ah, não, já. Deixa quieto, chega senão você vai pegar nosso amiguinho. A porta olha de madeira grande. Fita. Ajuda o Pen ali que o cara tá sofrendo, mano. O Pen não, o Snips. Ajuda o Spitz, cadê o Ed, Snips, Spitz? Puta, Drizzy, sério? Beleza, moleque. Que traíra. Volta, querido, volta. Esconde aqui. Vem que eu não vou deixar você morrer, não. Depois de te derrubar, ele não vai deixar você morrer, olha aí. Beleza. Que cara legal. Costas, Snips. Não, o idiota morreu, velho. Nossa. Eu fiquei cegado com a parte de baixo que eu achei que tinha um termite ali, velho. O mongoloide morreu. Tinha em cima também, tinha embaixo. Amigo, você tomou piroca de todo lado aí. Here we go. Eu peguei a shotgun, baby. Agora sim, Lipão. Agora você vê que o jogo vai ter outra cara. Ô, Lipão, e essas câmeras aí? Vamos posicionar elas bem, hein, Lipão. Tenta cercar os objetivos, não, Lipão, de câmera. A regra é essa. Ah, te falar, Patife, que eu vi um vídeo seu que você ficava na janela, aí quando acabava o tempo de preparação, você pegava e jogava no isso, arremessa no telhado, lá fora, tá? Porque aí você consegue dar um pulão e isso, pegar o cara. Lipão. Mas essa não funciona mais tanto, não. Funcionou quando ela lançou, gente. Eu não é mais tão efetivo. Entendi. O ideal agora é você jogar safe. Joga as câmeras dela em corredores que a gente, tipo, não... Tipo assim, nesse corredor, tá ligado? Que a gente não vai precisar dar a cara pra ver se tem alguém aí onde você tá. Então você joga ela aqui no fundinho ou aí no começo, enfim. Sim. Arame farpado pronto. Entendi. Você calcula. Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. É sério, mano? Falou que idiota, velho. Me ralfou. Câmera em posição. SBA preparado e a postos. Opa! Mano. Pô, eu tivesse 4 só de visão aí, mano. Hã? Mais 5 segundos. Puta, fudeu. Não vai dar pra reforçar tudo aqui, não. Agora que eu vi que ali é a bomba, caralho, quase fiz merda deles. O que você fez? Quase cerquei aqui o meio. Ô, Lipão, você tem C4, não tem? É... não. Não? Tô com escudo. Porra, Lipão. Ô, Togini, você consegue explodir aqui a divisão das bombas, mano? Tá de C4? Tô aqui na janela aí, Lipão, que os caras varam ela sempre. Afasta aí, gente, afasta aí. Acho que ele tem. Opa, marquei Z não, desculpe. Olha, Lipão todo perdido. Você tem, Togini? Que pariu, velho. Não tem, não. Ele jogou, Drizzy? O Lipão tem. Não? Tem C4 não, Lipão? Não, Lipão tem. Não, é que eu não customizei essa classe aqui ainda. Ô, Lipão, então sobe aqui, sobe onde a gente tá, Lipão. Ai, caralho. Calma. Ô, Lipão, aqui no cantinho, ó. Deita aqui. Não, aqui no cantinho. Aqui, deita no cantinho aqui, ó. Onde eu tô aqui, tá vendo? Olha através da parede. Na parede, Lipão, aqui, ó. Não é o Lipão que tá com você. Deita aqui e atira nesse buraco, ó. Faz um buraco com a 12. Várias vezes, vai. Faz um buracão que dê pra passar, vai. Tá bom, não precisa ser tão alto, não. Pode fazer mais no chão, assim, ó. Nessa altura aqui. Ligado. Calma lá, tá carregando. Tá. Não gasta muito tiro, não. Mas você consegue, tá? Tá. Ó, entraram aqui, hein. Tô indo por dentro da B lá, mano. Tem ali, ó. Opa! Lá no fundo tá, tem
gente na porta. Rodrigo, eu vou olhar aqui. Se vier pra esse cara, eu abro. Em cima. Vai dar merda isso aqui. Vou dar o spot. Caralho, tá tudo estourado. Tá estourado aqui, ah, mano. Tem um lá no fundo, mano. Cuidado que eles estão cercando por fora aí. Evita se mexer. É, eu já marquei lá no fundo, naquela porta. Ah, time. Ele tá lá no fundo aonde? Do corredor? É, não, ali. Sabe aquela salinha? Marquei essa salinha aí, ó. Pô, essa mesmo. Ele tava lá, ele tava aí, ó. Mas eu acho que foi. Só que ele não morreu. Mas deles em cima, não, só põe em cima de você no seu lado aí, ele tinha aparecido. Calma. Pô, tá. Eu vou dar a volta nele. Ó, o Slips pegou um de costas. Troca boa, de boa, garoto. Posicionou bem ali fora. Toma cuidado dos sapões. Driz, tem você e mais dois. Eu tô circulando entre todos. Ó, o pezinho. Boa, Driz, caralho. Linda, velho. Ah, beleza, mano. Sem problema, né, velho? Nossa, maluco, uma. Nossa, velho. É muito burro. Deus. Pior que ele vai emocionar agora, deve estar emocionadíssimo já. Tá já entrando, janela da escada de bombeiro lá. Só falta ele se matar agora, velho. Será que a gente vai perder por causa desse monstro? Vai. Ele vai emocionar, ele não vai conseguir carregar essa aí, não. Ele deve estar todo tremendo lá. O mouse dele tá parecendo uma batata. O mouse dele tá parecendo um lipão. Acho que ele ganha, agora ele tá com sangue no Zé, porque ele precisa ganhar. Acertou um tiro no cara. Olha. Tá mais emocionado que o Batman. Só corre, querido, 15 segundos. Corre. Não, 15 segundos, querido. Só corre. Você é mais rápido que ele. Ai, meu Deus do céu. Me mata aí, tio. Faltam 5 segundos. Boa, garoto. Boa, moleque! Filha da puta! O cara ficou todo perdido na porta ali. Também ele entendi, o maluco choque. Tava todo girando ali. Ele ficou tomando choque. Tô de Hulkão nessa porra. Apesar que eu gosto mais de Jäger. Foda-se, vou de Jäger. Eu fui correndo pra caçar. Mas nem que fosse um javali, hein, amigo. Que pariu. Porra. Eu sei que eu sou um gato, né, mano? Mas não se caça gato, é proibido. Então. Nada que o Batman, parece que ele pão jogando. Mentira, Lipão. Não fica triste. Ah, tem que ir boa. Tadinho, o Lipão tá até quietinho ali. Não vai virar vídeo no canal dele, não. Não vai ter vídeo? Vai, tu duvido que você vai postar isso. Você vai postar esse vídeo, Lipão? Você vai postar esse vídeo? É, não vai virar vídeo, não. Não vai, lógico que não. Parece, o Lipão não posta. Se esse vídeo estiver no canal do Lipão, dá o dobro de like, porque o cara é corajoso mesmo. Postar um vídeo assim muito, tem que amar muito esse inscrito. Quer muito que vocês assistam Rainbow Six. E queria ver o Patif jogando bem. Ele quer que vocês vejam o Patif jogando bem. Um vídeo muito emocionante. Já pode parar de se preocupar. Um vídeo muito sagaz. Inclusive, se a gente olhar o nosso time aí, a gente entende a dificuldade que tá de vencer essa partida, né? Nossa, velho. Tá complicado. Isso me lembra. Você lembra do ano passado eu imitando esse jogo? Eu nunca lembro, Lipão. Você fala essas coisas assim, eu fico assustado. I never remember. Mas não duvido. Nossa, também não, tomar. Lipão. Acredito que você deve ter já imitado muito. Imitei? Precisa lá no meu canal, meus vídeos de Rainbow Six. É um vídeo mais top que o outro. Patife, olha essa porta ali que tem cara aqui na janela me varando. Qual? Aquela ali? É, vai aparecer perninha ali daqui a pouco. Tá, tô de olho lá. É, foi bem ali que morri antes, Patife. Passou um carrinho aqui, eu tô com medo, na real. Quebraram coisa, acho que foi no andar de cima, Drizzy. Em cima, foi no andar de cima, foi. Eu fui avistado. Você foi avistado. Ó, o drone. Entrou na porta aí, Drizzy. Você não tava olhando, querido? Na porta não, na... Não foi na porta não, mano. Ele veio de baixo. Ele não veio de baixo, ele veio lá da escada. Não foi na porta não. Tá uma musiquinha aqui de... Viola, meu. Me dá cobertura! Recarregando! Carrega essa porra aí, querido. Eita pomba.
Pom. Desce ele, Pom, desce aí. Puta, carai, que pariu. Eu vou morrer também, tá junto, cara. Pega ele, Pom. Tá em cima? Não sei. É, na escada, em cima. Nossa, tá tudo... Vem pra cá, não vai pra cima, não vai pra cima do cara, não. Desce, vai, esconde vocês dois. Dá um tiro no meu pé, Lipão. Pega, puxa a pistola e dá um tiro no meu pé. Ai, meu Deus do céu. Vai rápido, Driz, Lipão, dá cover, Lipão. O Lipão veio me dar um beijo e falou, cara, desculpa aí por ter tirado em você. Eu não vi que esse era Doc. Fica aí, vocês dois, vocês estão cobrindo bem. Fica ali onde você tava, Lipão. Aí você vai ser pego, Lipão. Aí fica aí, cover. Só fica de olho na portinha. Cover. Na portinha da B. Ih, Termite aí, ó. Em vocês. Pode vir, monstro. Tá no fundo. Tem um do seu lado, ele, Pão, na porta. Pega cover. Não, aí. Cover da porta, isso, da estourada. Vai pra trás. Pra sua direita, ele, Pão. Lipão, fica com vista só pra um spot. Ou pra porta ou pro buraco do Termite. É, não deixa. Pra não te pegarem de lá. Ó, ele jogou uma flash lá de cima. Ah, Lipão, você não tava olhando a porta, não? Aí, ele, Pão. Ah, mas, nossa. É, não deu, né, time? Aliados eliminados. Ah, mas perdi, porque segue um tiroteio. Calma, Lipão, você vai voltar, Lipão. Tudo bem. Não é sempre, né, que dá as coisas certas. Tudo bem, Lipão, pode postar esse vídeo, Lipão. Ninguém vai te xingar, não. Não, o Lipão vai postar. Se ele postar, dá o dobro de like aí, galera. E como eu tô postando, dá o dobro de like no meu vídeo também.